malice is in the air. There will be a siege soon. I can sense a siege ritual has begun. I can sense a siege ritual has begun. Wait. Wait. I don't have the proper. Que isso? Ih, chegou a aliança dos caras aqui, velho. Working. A siege is imminent. I can sense a siege ritual has begun. Oh,
Hurry up, return to my side. Peruca? É, peruca e rapes. John e Light. Da hora. Ah, o Clawker é o BR da gente. É. Bora ver? Caralho, irmão, você não é um amigo, você é um prefeito, velho. Me salvou muito ali. Caralho,
rapaziada, pode fazer a festa no castelo do bolo. E se o quê? Calado, manito.